Bruna Biancardi compartilhou com seus seguidores na rede social na última segunda-feira, dia 16, o stories mostrando a homenagem de Mavie ao pai, Neymar. A linda menina chamou a atenção, ao surgir com um item fofo, enquanto assistia aos treinos do jogador do Al Hilal. No registro compartilhado pela influenciadora, a filha aparece usando uma camisa do time do atleta com a palavra Papai gravada. Mavie também usa um laço azul na cabeça, enquanto dá um show de fofura ao observar o jogador durante os treinos. Mavie também passeia pelo campo sozinha.